we decided to create a new one here at Bookkeeper, the business school at Cranbourne University, because we decided. Olá, meus amigos, esse já é o nosso segundo dia da viagem. Como vocês puderam ver aí no primeiro dia, saímos de Heidelberg na Alemanha e viemos até a cidade de Reims na França, onde fizemos a visita à cave da Veuve-Clicquot e também ao centro da cidade. E agora estamos nos dirigindo ao Eurotúnel. Fiquem com as imagens e mais tarde eu volto a falar com vocês. E vamos seguindo.
Daí, que tal a passagem pelo Eurotúnel aí? Eu não quis fazer entradas aí justamente para não atrapalhar a visualização
de vocês aí nessa passagem pelo canal. Um show, né? Bem, agora é como se diz, que a porca torce o rabo. Estamos aqui na Inglaterra e aqui você anda do lado esquerdo da pista. E o cérebro nosso já está acostumado a andar a vida inteira pelo lado direito. Então, a dificuldade, principalmente no começo aqui, vai ser grande, viu? E a atenção, concentração tem que estar 100%, senão volta e meia você vai pelo outro lado da pista. E outra, né? Os carros vêm tudo contra você, parece que está na sua mão, viu? O cérebro demora muito a absorver isso, viu? Veja aí, acompanhe-nos até até a cidade de Cambridge, que hoje nós ficaremos em Cambridge, na Inglaterra. Mas olham aí para vocês verem a dificuldade. E vamos seguindo, né? Não podemos parar. Como diz um amigo meu, se for para recuar, só para frente. E vamos seguindo. Olá, vocês viram aí, né? Chovendo umas pedrinhas de gelo aí. Aqui, chuva e frio é todo dia, meu. Ô lugarzinho frio, meu. Vocês viram ali na passagem do Eurotúnel lá, que aquela moça da alfândega lá fez eu tirar o capacete lá. Aquela hora ali tava chovendo pedrinhas de gelo. Um vento, um frio infernal, meu. Mas fazer o que, né? Faz parte da viagem. Tá arriscado a pegar sol, frio, chuva, vento. Então, não tem o que fazer. Vamos seguindo. Estamos em Cambridge, na Inglaterra. Hoje dia de passeio pelas universidades e pelos colégios aqui. Aqui abrange um total de mais ou menos uns 33 colégios e faculdades. É uma cidade que não é tão grande, mas é muito bonita. Então vamos visitar aqui o Christ's College, Market Square, King's College com a sua capela maravilhosa, a igreja Sweet Mary Church, mais o Sweet John's College, Trinity College, Museu Fitzwilliam. Então tem vários lugares para nós passearmos aqui hoje. Nos acompanhe nesse passeio aí. Valerá a pena, com certeza. Uma cidadezinha muito charmosa, muito bonita e cheia de vida. E como se diz, muitos estudantes. Thank you.
Olá, que tal a cidade de Cambridge aí, hein? Muito boa, né? Bom, deixa eu fazer uma explanação da viagem nossa aqui para vocês hoje, porque ela tem duas partes. Essa parte é só na Inglaterra, só que hoje nós saímos de Cambridge e vamos cruzar nós vamos ao porto de Holyhead e vamos cruzar para Dublin, na Irlanda. Só que eu fiz o seguinte, eu fiz essa viagem, como se diz, o trajeto dela até o porto aqui de Holyhead, e depois eu fiz o retorno, como vocês poderão daqui a pouco ver aí mais à frente, por Belfast. Então só tem a nossa entrada no ferry aqui e depois a volta pelo ferry lá por Belfast, que nós vamos fazer pela Starline, né? E vamos chegar até, nome meio difícil aqui, mas é Caerleon, na Escócia. Então vocês poderão ver aí que a viagem da Irlanda, eu optei por fazer um vídeo só da Irlanda. Então o outro vídeo que eu vou fazer só da Irlanda. Não vai ter essa passagem dos ferries aqui, nem essas estradas aqui que nós estamos fazendo agora. Isso aqui eu optei por fazer no primeiro vídeo para vocês terem uma noção mais ou menos. Vocês que vão para a Irlanda, então terão que fazer provavelmente esse trajeto ou outro trajeto, depende do gosto de cada um. Nós optamos por não fazer nem em London, porque para entrar na cidade daquela de moto, então é muito trabalho. É bom fazer uma viagem daquela lá, com a família no caso, sozinha, para fazer direto só lá. E também passamos pertinho de Liverpool, mas também não entramos na cidade. Não estava no nosso itinerário, porque, como se diz, é muitos dias de viagem, então você tem que fazer as suas escolhas. De repente você perde ou ganha, mas, como se diz, não tem o que fazer, você escolhe uma ou outra. Então optamos por esse passeio, por esse trajeto e por esses lugares. Então vocês vão estranhar aí que nós vamos embarcar aqui para a Irlanda e em seguida já estão voltando da Irlanda. Então a Irlanda é só um vídeo à parte, ok? Combinados? Entenderam? Beleza? Então vamos seguindo. Galera aqui no lounge bar do Direct Ferry, Nestor, Natasha, as nossas poltronas, aqui o Marcelo sofrendo aqui nessa classe.
Olá, aqui estamos de volta à Inglaterra. Então hoje nós desembarcamos ali na Carniriane e vamos percorrer 690 quilômetros hoje. Vamos passar por, como se diz, cruzar a Escócia aqui e entrar na Inglaterra de novo. Depois de 690 quilômetros, vamos pernoitar em Oxford. Vamos ficar um dia aí fazendo passeios pela cidade de Oxford, ok? Então vamos seguindo, apreciem as estradas aí. E lembre-se, hein? Não levem susto, é tudo mão esquerda ainda. E vamos seguindo.
Olá, meus amigos, tudo bom com vocês? Que tal o dia de ontem, hein? Um dia inteiro na estrada, meu. E naquelas estradas ali com pistas simples e mão esquerda, foi complicado, mas, como se diz, já estamos acostumados já. E hoje estamos aqui em Oxford. Vamos visitar vários colégios, várias faculdades, vários museus aqui também. Então a cidade é maravilhosa. Fiquem com as imagens e nos acompanhem nos passeios aí. Com certeza valerá a pena. Aqui estamos nesse colégio aqui, ó, que é a sala de refeição dos alunos aqui nesse colégio. Tem todas as fotos dos professores aí dos últimos 500 anos. Então, é um colégio famoso aqui. E olha aí, que eu falei para vocês, essa sala de refeição deles aí, ó. Nós chegamos aqui, tem uma cozinha bem do lado que eles estavam preparando as refeições. Os alunos almoçam todos aqui, ó. E aí nas paredes, a foto de todos os professores que já, como se diz, que já partiram, mas que fizeram parte desse colégio, dessa faculdade. Um show! Vale a pena. Fiquem com as imagens aí. Depois eu volto a falar com vocês. Thank you.
Olá. E daí, que tal? Gostaram de Oxford aí? Linda cidade, né? Maravilhosa. Ah, louco, uma aula de cultura pra gente aí, meu. Lugar muito bonito, muito interessante mesmo. Vale a pena uma visita em Oxford. Ficar 2-3 dias aí fazendo esses passeios aí. Conhecendo esses colégios, essas faculdades, esses museus. É uma cidade muito linda mesmo. Bem, vamos lá. Hoje saímos de Oxford, vamos até o Eurotúnel, cruzar de novo para Bélgica, até a cidade de Namur. Hoje iremos dormir em Namur, na Bélgica. Então, dia de estrada hoje, mais de 500 quilômetros na estrada hoje, aí, além de cruzar ainda o canal do Eurotúnel aí de novo, pelo Eurotúnel. E vamos seguindo. We'll be right back.
aqui estamos passando por Luxemburgo, um país bem pequenininho aqui entre a Bélgica e a Alemanha aqui. Mas vamos seguindo. Olá, estamos de volta novamente à Alemanha, chegando ao final desta viagem. Espero que vocês tenham gostado, assistam até o final aí. E também assistam a outra parte da viagem, que será um vídeo só da Irlanda. Será um vídeo ótimo, não dá para dividir fazer um vídeo só das duas partes, porque ficaria muito comprido e não daria para cortar também muitas partes bonitas. Então, um abraço para vocês, você que esteve na garupa comigo aí até agora, não pule agora, fique aí até o finalzinho, até chegarmos em para guardarmos as motos aqui em Heidelberg. Um abraço para vocês e fui!